faz o sangue Rastafari correr. E abra sua alma para o ritmo do reggae bater. Ouça o meu conselho e não terás do que se arrepender. Ame seu irmão, procure o Deus que existe em você. Espírito de Jah com a lua cheia tende a nascer. Ame seu irmão, porque não paz. Ame seu irmão, porque não paz. Ame seu irmão, porque não paz. Ame seu irmão, porque não. Quem não pensa usa força e quem usa força perde a razão. Se for necessário, usa a força que vem da sua imaginação. Mas quem não pensa, usa a força, e quem usa a força perde a razão. Se for necessário, usa a força que vem da sua imaginação. Ame seu irmão, porque não paz. Ame seu irmão, porque não paz. Ame seu irmão, porque não paz. Ame seu irmão, porque não. Ame seu irmão, porque não paz. Ame seu irmão, porque não. Porque não, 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 não. Só sabem criticar. Não sabem tua origem, não sabem de onde você vem. Bonito, feio, rico ou pobre, eu vou ser sempre alguém. E eu sei que eu vim à terra somente para fazer o bem. O importante é ter paz no coração, espalhar alegria e amor nossos irmãos e aqueles que querem guerrear. Não fiquem aqui, fiquem bem pra lá. Não fiquem aqui, fiquem bem pra lá. Ninguém é alguém pra criticar alguém. Ninguém, ninguém é alguém pra criticar. Ninguém, ninguém é alguém pra criticar alguém. Ninguém, ninguém é alguém pra criticar. Vivemos num mundo onde as pessoas só sabem criticar.
origem, não sabem de onde você vem. Amarelo, mulato, preto, branco, eu vou ser sempre alguém. E eu sei que eu vim à terra somente para fazer o bem. O importante é ter paz no coração, espalhar alegria e amor pros nossos irmãos. E aqueles que querem guerrear, não fiquem aqui, fiquem bem pra lá. Não fiquem aqui, fiquem bem pra lá. Ninguém é alguém pra criticar alguém. Ninguém, ninguém é alguém pra criticar. Ninguém, ninguém é alguém pra criticar alguém. Ninguém, ninguém é alguém pra criticar.
Analisar
analisar a nossa situação. Como é que pode? Como é que pode? Yeah. Acorrentados ao sistema, perdemos a nossa visão, vivendo na Babilônia que nos deixa sem nenhuma opção. Como é que pode? Como é que pode? Yeah.
algema, e a pressão o amedronta, violência o afugenta, e todo o amor espanta. Mas o fato de você fumar a erva lhe permite viajar sem ter por que se preocupar, conhecendo o fogo, o céu, a terra e o mar. Também não deixe que lhe explorem, pois a vida vale a pena somente quando a liberdade é plena. E o fato de você fumar a erva lhe permite viajar dos planetas ao fundo do mar, ou aonde sua cabeça puder chegar. Você que tem medo de chuva, você não é nem de papel, muito menos feito de açúcar ou algo parecido com mel. Experimente tomar banho de chuva, conhecer a energia do céu, energia dessa água sagrada que nos abençoa da cabeça aos pés. Você que tem medo de chuva, você não é nem de papel, feito de açúcar ou algo parecido com mel. Experimente tomar banho de chuva e conhecer a energia do céu, energia dessa água sagrada que nos abençoa da cabeça aos pés. Oi chuva, eu peço que caia devagar, só mole esse povo de alegria, para nunca mais chorar. Ô chuva, eu peço que caia devagar, só mole esse povo de alegria, alegria, para nunca mais chorar.
Você não é nem de papel, muito menos feito de açúcar ou algo parecido com mel. Experimente tomar banho de chuva e conhecer a energia do céu. Energia dessa água sagrada que nos abençoa da cabeça aos pés. Oi, chuva, eu peço que caia devagar, só molhe esse povo de alegria para nunca mais chorar. Ô chuva, eu peço que caia devagar, só molhe esse povo de alegria, alegria, para nunca mais chorar. Ô chuva, eu peço que caia devagar, só molhe esse povo de alegria, para nunca mais chorar. Thank you.
No meu peito um sentimento bom que me faz sorrir e pensar que existe um mundo onde as pessoas podem ter a paz. Gradativamente vai surgindo na cabeça uma canção que me faz pensar e sentir as coisas boas dissipadas pelo céu e o mar. E fico pensando se não há um lugar melhor para viver da maneira que eu quiser, seguindo os passos do meu coração. E tento entender o porquê, porquê, porquê. As coisas são o que são, eu sei que um dia ainda irão mudar. Mas o necessário é acreditar que se existe algum Deus que criou sentimentos ruins e o mal, esse mesmo Deus terá de consertar. Não são as pessoas que agem, sim a maldade que as faz mudar. Que se existe algum Deus que criou sentimentos ruins e o mal, esse mesmo Deus terá de consertar. Não são as pessoas que agem, sim a maldade que as faz mudar. Salvar o Oja, o Oja, vem.
podem decidir pelo destino de um povo. A solução é lutar já, é começar tudo de novo. A solução é lutar já, é começar.